Paulo Portas tem o descaramento de vir acusar o PS de desproteger os mais pobres e de desinvestir no apoio social. Alguém que pontapeou, rasgou, cerrou todas as suas linhas vermelhas, vem tentar agora projetar nos outros aquilo que ele fez durante 4 anos. Não, doutor Paulo Portas, os políticos não são todos iguais. Não olhe para os outros e veja-se assim. Nós ficámos a saber, recentemente, quando o Dr. Pedro Passos Coelho se viu num aperto perante os lesados do BES, qual é a ideia que ele tem sobre a forma de garantir o acesso aos portugueses a direitos fundamentais. Um dia destes, fazemos a subscrição pública para as crianças que não têm escola pública poderem frequentar os colégios privados. Fazemos depois umas rifas para financiar a operação de quem não tem acesso ao hospital privado para realizar uma operação que tenha necessidade de realizar. E todos os anos, pelo Natal, fazemos uma quermessezinha para arranjar uma ceia de Natal para os pobrezinhos que têm direito a comer, pelo menos na noite de Natal. No dia 4 de Outubro, há duas coisas fundamentais a fazer. Primeira, derrotar a coligação de direita. Segundo, dar a vitória ao PS, que é aliás a única forma de derrotar a coligação de direita.